Olá! Eu vou apresentar para você o netbook Aspire One da Acer. Este netbook une simplicidade, beleza, qualidade e facilidade de utilização. O computador portátil que está entre os netbooks mais vendidos do mundo. Seu sistema operacional é o genuíno Windows XP. Processador Intel Atom 1.6 GB. Memória de 1 GB single channel. HD de 160 GB serial ATA. Ele vem com placas de áudio e vídeo on-board. Ele vem também com o microfone e a webcam integrados, nas cores preto, vermelho, branco e azul. Ele acompanha o carregador de bateria, o manual de instruções, um guia de dicas rápidas e sua embalagem pode servir como maleta de transporte. Esse é o netbook Aspire One da Acer.